Olá, tudo bem? Sou Gladson Leite, sou operador de apometria dos Legionários da Última Hora e também sacerdote de Umbanda da Casa de Justiça e Lei. Se você não conhece o nosso trabalho na Casa de Justiça e Lei, aqui embaixo na descrição do vídeo você também encontrará o link da nossa página YouTube e Instagram da Casa de Justiça e Lei, onde nós praticamos também apometria e umbanda juntos, de forma bastante harmoniosa e eficaz. Mas hoje eu vou falar de um tratamento que nós realizamos e de fato foi nesta mescla maravilhosa de umbanda e apometria, sim. E neste caso, nós mais uma vez, eu digo mais uma vez porque não é novidade para nós na apometria isso, em descobrir que não, nossos guias não vêm prontos. Nossos guardiões, eles não vêm prontos como a maioria das pessoas acham que é. E como eu gosto de dizer, quem muito acha, nada sabe. A maioria dos médiuns, por serem fascinados por nomes pomposos, por roupagens pomposas espirituais, acreditam que todo guia já vem pronto. Acreditam que todo guardião, todo Exu, Bombodila já vem pronto. Não, não vem não. A sua grande maioria começa a se retificar junto do médium a partir do momento que o médium toma a decisão também de se retificar moralmente, mentalmente, emocionalmente, psiquicamente e nos seus atos no cotidiano. E vocês vão entender isso no tratamento que eu vou relatar aqui para vocês. Bom, todos os sábados, na Casa de Justiça e Lei, nós temos os tratamentos apométricos presenciais no horário das 13h30. E no horário das 17 horas, nós temos as giras de Umbanda, utilizando-se da orientação, direcionamento, ordenação dos guias espirituais de Umbanda nas 7 linhas de Umbanda, né? Então nós temos a primeira linha que nós sempre trabalhamos, que é a linha dos ciganos espirituais. Em seguida nós trabalhamos a linha dos caçadores das matas, que são os caboclos de Oxóssi. Na semana seguinte nós trabalhamos a linha dos pais velhos, pretos velhos quimbandeiros e das crianças espirituais. Em seguida, a quarta linha, nós trabalhamos a linha do seu Zé, da senhora Maria Navalha e dos baianos. Em seguida vem a quinta linha, que é a linha dos guardiões e guardiãs de lei, que são os Exus e as Bombodilas. Depois vem a sexta linha, que é a linha dos guerreiros na linha de Ogum e boiadeiros. E a última linha, que fecha essas 7 linhas, que é a linha dos marinheiros espirituais. Em seguida, os médiuns sempre têm uma semana para se retificarem energeticamente e depois nós começamos tudo novamente. São sempre 7 linhas seguidas e os médiuns têm uma semana de folga para se retificarem, porque o nosso trabalho, deveras, é muito pesado, exige muito de nós médiuns em todos os sentidos, psiquicamente, mentalmente, emocionalmente, materialmente, em nossos trabalhos cotidianos e principalmente aos sábados, quando lá nós estamos presentes, porque a Casa de Justiça e Lei
ela está lotando todos os sábados, está enchendo, graças a Deus. Quanto mais trabalho, melhor para nós, não é verdade? E nós estamos tendo a oportunidade de forma única, trabalhar Umbanda e apometria juntos, sim. Casa de Justiça e Lei, unido ao trabalho dos Legionários da Última Hora, estão realizando um trabalho fenomenal, maravilhoso e que tem nos deixado bastante contentes com os resultados atingidos. Bom, dito tudo isso, explicando de forma superficial para vocês como ocorrem as nossas atividades, obviamente surgirá a pergunta: e nós que estamos distantes, tem como fazer tratamento de apometria à distância? Aí eu vou pedir para vocês entrarem em contato lá no Instagram dos Legionários da Última Hora, está lá como Apometria Legionários da Última Hora, sim, no Instagram, nos chama no direct e é por lá que nós fazemos esse agendamento, tá bom? Já Umbanda e Apometria, somente presencialmente, à distância não fazemos, tá bem? É porque os guias estão ali e vão analisar você no jargão popular, dos pés à cabeça, do céu ao umbral, o que de fato está ocorrendo na sua vida, tá bem? Bom, dito isso, vamos ao tratamento que nós realizamos, para comprovar para vocês que não, tem que se parar com esse fetiche dos médiums, principalmente inexperientes ou iniciantes, de achar: meu guia de Umbanda já vai vir pronto. Ah, o meu Exu já é o Lorde do Umbral. Não é não, gente. Pelo amor de Deus. Tem que se parar com essa loucura. Tá bem? Eu vou explicar antes que vocês fiquem irritados comigo. Olha só. Esse caso aqui não é o primeiro. Já foram muitos casos que nós vimos que, de fato, guia espiritual não vem pronto de jeito nenhum. Mas eu vou contar esse porque é mais recente, faz parte desse trabalho maravilhoso de Umbanda e Apometria, que é bastante recente, aqui na Casa de Justiça e Lei, para que vocês entendam como funciona. Bom, nesse tratamento, a linha que estava trabalhando era de caçadores das matas, ou seja, os caboclos de Oxóssi, e o Sr. Tupinambá estava fazendo esse tratamento. E eu só vou chamar de consulente, tá bem? Basta. Vou chamar de consulente. Não importa o gênero aqui, ok? O que importa é o caso. E o consulente, então, sendo atendido ali pelo caboclo, e o caboclo ouviu risadas, né, vindo do astral. E o caboclo, de imediato, dirigiu-se ao consulente e disse: bom, você tem uma guardiã que está bastante irritada com você, e para você não achar que o caboclo está mentindo, eu vou chamar aqui o outro caboclo, que é o seu Pena Branca, que é o chefe da Casa de Justiça e Lei, estava presente. E isso o Tupinambá disse: Caboclo Pena Branca, por gentileza, nos dá um pouco de licença para chamar essa guardiã aqui e poder mostrar para esse consulente que a guardiã precisa falar algo para ele. Então, nesse processo natural de desacoplamento e acoplamento, a médium, que é uma das dirigentes da Casa de Justiça e Lei, que é médium sonambúlica, fez o acoplamento desta guardiã, né, entre aspas, e ali mostrou-se que de fato se tratava de alguém que sim acompanhava o consulente já há muito tempo. Sim, eu vou provar para vocês já já que ela acompanhava há muito tempo esse consulente. Se tratava de um espírito feminino, sim, e esse espírito feminino, o perispírito dela estava bastante
corrompido nas questões perispirituais, haja vista ter sido queimada, né? As roupas quase já não existiam e a pele toda derretida, né? Haja vista ter sido levada à fogueira em período de inquisição pelo consulente, ou seja, ali se tratava de uma reverberação do passado, sim? E ali ela ficou junto dele por todo esse período, mesmo com roupagens diferentes e experiências diferentes da carne, nas diferentes vidas que esse consulente já teve, né? E ela se dirigiu a ele dizendo: Olha aqui, eu estive junto com você por muito tempo e já não me interesso mais por solapar a sua vida, não, eu já não me interesso mais por te derrubar, eu te perdoo e eu só quero uma, um caminho novo, né? Então, o caboclo Tupinambá direcionou aos médiuns de magnetismo e cura que se fazem presente na corrente mediúnica, que ali realizasse então o processo de retificação perispiritual daquela mulher, sim, e ela foi totalmente ressignificada mentalmente, ressignificada emocionalmente, sua roupagem também retificada, sua roupagem perispiritual, sua pele perispiritual retificada, foi feita a cura perispiritual nela mediante o magnetismo, né? E após isso, até o caboclo disse agora, direcione-a junto das guardiãs de lei, junto das bombodilas, para que ela se torne uma verdadeira bombodila, que até o momento ela não é. E ela até redarguiu, não, eu não quero ir com as moças, eu quero ir com os rapazes. Ela estava se referindo aos Exus. Então, o caboclo Tupinambá disse, não, você não vai com os rapazes. Inevitavelmente você irá conhecê-los, mas você vai com as guardiãs, onde você vai ser ensinada a ser uma guardiã de verdade. E ela foi até um pouco contrariada com isso, porque ela queria ir com os rapazes de todas as formas, mas não. Quem levou ela para o aprendizado foram as bombodilas, foram as guardiãs de lei, que trabalham na Casa de Justiça e Lei e que trabalham na apometria dos legionários da última hora. E quando tudo terminou, e aí eu falei que ia provar para vocês, né, que esse espírito feminino acompanhava o consulente há muito tempo, ele falou imediatamente: agora eu entendi o porquê que quando eu ia em alguns lugares, em alguns terreiros, diziam para mim que Exus e Pombagiras não conseguiam se aproximar de mim. E o caboclo Tupinambá disse: não é que eles não conseguiam se aproximar de você, na verdade, ela estava no seu cangote, querendo a sua cabeça. Só não era guardiã propriamente dita, mas agora será preparada para ser uma guardiã e em você tomando a atitude de se doar ao seu semelhante sob a mediunidade, no momento oportuno, ela retorna para te direcionar, para te guardar. Então, fica aqui a prova de que não, Exu não vem pronto. Eu estou falando de Exu guardião. Não vão confundir as coisas, pelo amor de Deus. Tem gente que confunde as coisas. Eu não estou falando de Exu e Yorubá, que é totalmente diferente. Não vai fazer besteira de confundir as coisas. Tem gente que mal sabe o que é um Exu guardião, muito menos Exu Yorubá, que não tem nada a ver. Estou falando de Exu guardião, estou falando de Bombodila guardiã. Ponto final. Sim? Então, é de guardiã que eu estou falando. Pronto.
Então, não vem pronto de jeito nenhum, não vem pronta de jeito nenhum. A partir do momento que o médium é socorrido em alguma casa espiritual, em algum terreiro, aí sim eles vão ser direcionados, ser reprogramados mentalmente, reprogramados emocionalmente, reordenados em missão, e ali, no jargão popular, é pago a missão para ele para guardar o médium que antes andava em desequilíbrio psíquico e mediúnico. É a partir disso que a vida começa a caminhar. Logo, somente se, e é um grande se, o médium tomar a decisão de começar a se doar para o próximo. Simples assim, através da prática, é prática. Eu não disse que a Casa de Justiça e Lei trabalha 7 semanas, descansa uma? É simples, é prática. Ninguém aprende ser médium com vídeo. Ninguém aprende ser médium com livros. É praticando, é curando, e não é dentro da própria casa, não. É indo para o local onde se atende pessoas diferentes, semelhantes diferentes. Está bem? Espero que tenham gostado. Deixe seus comentários aqui embaixo, suas perguntas, e nos próximos vídeos eu respondo as perguntas de todos vocês. Tudo bem? Força e honra!